essa musiquinha antiga aí. É pra todo mundo que trabalha aí, só sério. Chama Rouba a Estação. Água? Tá.
Thank you.
Eu sou um pouco bem possível. Thank you.
esse aí é o nosso função aí, valeu aí pra vocês aí. Valeu a galera da organização aí. Obrigado. Esse é o função, né? Valeu. Não sei mexer nesse bagulho não.